Você que vai construir ou reformar, precisa de uma loja que te atenda com qualidade, eficiência e rapidez na entrega. Isso é Barbacena Casa e Construção. Fala aí, Zezinho. Deixa comigo, Lu. Caixa d'água Forte Leve 500 litros, apenas R$ 3,99,90. Tubo esgoto 100 milímetros, barra de 6 metros, apenas R$ 99,90. Kit banheiro style 60 centímetros, R$ 10,59,90. Armário cozinha style, 1,50m, R$ 10,67,90. É isso, gente, não perde! É Barbacena Casa e Construção. Construir e reformar? Aqui é o lugar!